Tudo bem com você? Vamos começar esse pequeno vídeo depois que vocês viram aí dois vídeos da Polícia Militar do Paraná reprimindo com muita violência os manifestantes antifascistas com a seguinte pergunta: a quem serve a PM em Curitiba e no Brasil? Escreva aqui para nós, vamos debater. Nós precisamos debater, aprofundar o conhecimento sobre a PM. Antes de entrarmos, no entanto, nesse detalhe, eu quero pedir o teu apoio. Inscreva-se, compartilhe, dê um gostei em nossos vídeos e seja membro do Resistência Contemporânea. Como você pode ser membro? Clique no botão ao lado do botão de inscrever-se, escolha o valor e colabore com o nosso projeto. Vamos voltar aqui a esse assunto, que é a marcha antifascista em Curitiba, que foi reprimida, como vocês viram nos vídeos, com bombas de gás e balas de borracha. Aí eu fiz a pergunta: a quem serve a PM? Nós já fizemos aqui comentários em vídeos gravados e em lives, que a PM é uma espécie de instrumento da grande burguesia brasileira. A PM tem, por exemplo, assassinado meninos e meninas negras ao longo da história brasileira. Isso aconteceu agora com aquele garoto de 14 anos, onde a policial militar entrou na casa do garoto e executou o rapaz de 14 anos de idade. Falamos isso aqui no canal. Portanto, a pergunta que não quer calar: a quem serve a Polícia Militar do Brasil? Muitos especialistas defendem que a Polícia Militar teria hoje um corpo, né, um número de quase 500.000 de policiais, homens e mulheres, e que seria uma espécie de poder paralelo. Tá certo? Os governadores, que teoricamente têm o controle, ou deveriam ter o controle da Polícia Militar, não têm esse controle. Então, quem tem o controle sobre a Polícia Militar? Tem muita gente que defende que a Polícia Militar de folga, né, o policial militar de folga, está participando ativamente de movimentos fascistas de apoio ao Bolsonaro no Brasil todo. Ontem saiu um vídeo daquele deputado do PSL, não lembro o nome daquele cara agora, está aí nas redes sociais, aquele cara que quebrou a placa da Marielle, ameaçando os movimentos antifascistas, dizendo que tem policial nos grupos de apoio ao Bolsonaro que vai dar um tiro no meio da testa de alguém, né, a qualquer hora, ameaçando. Essas ameaças não podem impedir que o povo brasileiro saia às ruas para combater um governo que está destruindo a democracia brasileira, para combater o fascismo que aos poucos vai tomando de conta do Estado brasileiro e do país como um todo. Nós temos que ir para cima dos caras com manifestações pacíficas nas ruas do Brasil, como aconteceu ontem em Curitiba. A manifestação de Curitiba ontem foi uma manifestação pacífica, mas que foi atacada pela Polícia Militar, como vocês viram nos vídeos, de forma brutal. A marcha antifascista realizada na cidade de Curitiba foi recebida com balas de borracha e bombas de gás pela Polícia Militar do Paraná. Manifestantes se dispersaram em meio à violência policial. Então, escreva aqui. Vamos debater. A Polícia Militar, por exemplo, lá em São Paulo, domingo, apoiou, protegeu os fascistas, a gente viu em vídeos, e atacou os antifascistas. O que está acontecendo com a Polícia Militar no Brasil? Escreva aqui e vamos debater. Precisamos de uma polícia que seja democrática, que não tenha lado, que tenha o lado da democracia, que respeite as instituições e não um governo fascista como é esse do Brasil atualmente. Paramos por aqui,
inscreva-se, compartilhe, dê um gostei em nossos vídeos. Seja membro do Resistência Contemporânea. Até mais.